Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal, mano. Então já para tudo que você tá fazendo, te inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo aqui do canal, beleza? E eu falei canal umas 5 vezes já. Então vambora, mano. Vocês estão ligados que a gente tem um novo motor pra esse carro aqui. Um novo motor não, a gente tem um motor aqui que a gente saiu e tirou da Ferrari. E a gente vai dar essa moral pra esse carro aqui, tá ligado? Porque assim, a gente tá visando lucro, não é um carro assim... que eu tenho um xodó, é um carro pra gente fazer dinheiro, tá ligado? Então vambora pro vídeo, puxa a vinheta, vamos resolver isso aqui. Manos, então vamos lá. Primeiro de tudo, arrancar essa caixa de marcha. Tem uma caixa de marcha zero aqui, que a gente vai botar funcionando. Eu também tenho uns pneus slick, que eu fiz... bobrinha com eles, e eu acho que vai servir nesse carro aqui. Se não servir, deu ruim, né? Porque deu ruim, mas se servir, beleza, aí deu bom. Deixa eu ver se tem alguma gota de óleo aqui, creio eu que não tenha não, pra gente tentar resolver esse carro e deixar acontecer. Não, tem gota, chega tá verde. Aquilo ali tá tipo uma radiação, tá ligado? De tanto tempo que ficou ali. Vamos baixar esse carro aqui, mano. O carro tá cheio de pedaços, assim, em todos os lugares. Aqui tem um pedaço diferente, ó, porque eu acho que a carroceria ficou em falta, né? A carroceria ficou em falta. Vamos arrancar o chassi aqui, ó. Vamos arrancar o carro todo e deixar só o chassi, né? O que eu tô vendo vai deixar só o chassi. Imagina o motor, mano, daquela ferra, aquele motor violento que a gente fez, que a gente gastou uma nota nele. Quanto vocês acham que ele não ia custar, que esse carro não ia pegar, velho? Eu acho que ia pegar um carro, ia pegar um tempo, hein? Eu acho que ia pegar uma Velo boa, mano. Ia pegar uma Velo boa. Eu tenho quase certeza que ia pegar uma Velo boa, né? Assim, não sei vocês, mas o que eu tenho certeza não tem, né? Aqui, ó. Tirei. Deixa eu ver o outro motor que eu tenho aqui. Uai, eu só tenho esse aqui? Uai, sou. Cadê aquele outro motor que eu tinha? Agora eu fiquei chateado, hein? Perdi o motor que eu tinha. Aqui, ó. É esse aqui, não. Recusa. Esse aqui é 3 conto, hein? E parece tá inteiro. Parece tá inteiro. Mano, eu tô muito afim de mexer nesse carro. Vocês estão vendo, né? Que eu tô muito afim de mexer nesse carro. Deixa eu ver aqui. Tem um cara com Trueno. Tem um aqui com Mini Cooper querendo que a gente mexe. Mano, por que que não vem um Jeteco todo arrebentado? Mesmo que se for de carro de cliente, eu ia querer, tá ligado? Eu ia querer. Eu tô meio desanimado com isso aqui, mano. Porque eu não acho o Jeteco de jeito nenhum. Eu fico meio sentido, meio na solidão aí, ó. Vou andar desse jeito aqui com o carro. Bam, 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 pá, tá ligado? Mano, então é isso. Fazer o quê? Já que nós, o motor que a gente tem não cabe nessa josta desse carro... Nossa, 703... cavalos? Como assim, produção? 703 cavalos com esse motorzinho do jeito que tá? Imagina a gente deixando esse motor surreal, mano. Como é que não vai ficar? Ah, mano, eu vou ter que desmontar esse motor. Não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Vamos colocar o motor no suporte. Esse supercharge aqui, ó. É isso. Nossa, eu tô quase montando é outro, hein? Sério? Isso aqui tá podre, velho. Tá podre. Não, eu vou fazer o seguinte. Eu tô ligado qual que é o que tem ali, não é? É esse aqui, ó. Supercharge. Tá 584. Mas a gente vai deixar ele magnífico. Não vou pintar a peça, não, mano. Só quero fazer um motor digno daquele carro ali. Tá ligado? Fazer um motorzão top som de linha. Beleza? Vou montar aqui e a gente já volta.
parei aqui porque eu tô sentindo que algo não está certo nesse motor. Já tá pedindo a gente pra fechar a tampa, certo? Só que, mano, ficava alguma coisa aqui nesses comandos de válvula. Não ficava? Ficava tipo um chapéuzinho. E não tá ficando mais. Aqui, ó. Tem os furos. Tem os furos aqui, ó. Tá vendo? Mas não... O car mecânico tá entendendo que não funciona mais. Eu tô tentando entender isso daqui, velho. Será que foi alguma atualização que eles tiraram essas capinhas? Essas tampas? É tipo assim, não foi a tampa, foi... É tipo um suporte do comando de válvula. Sabe esse suportezinho? Mano, dá uma olhada no vídeo do motor da Ferrari e vê se eu não coloquei esse chapéuzinho. Eu tenho quase certeza que eu coloquei o suporte. E aqui não tá aparecendo, rapaziada. Às vezes, eu tô me confundindo. Às vezes eu tô me confundindo, mas que cada comando de válvula daquele ali tinha um suporte pra ele não pular pra cima, eu acho. Acho que tinha. Não tô conversando fiado, mano. Sério, eu acho que eu tô falando a verdade. O que vocês acham? Depois vocês lembram aí, dá uma olhada nos vídeos e vê o que eu tô falando. Deixa eu acabar de montar aqui. Rapaziada, motor finalizado com sucesso. Temos aí então um V8 que eu acho que vai pegar mais de 1000 cavalos, porque eu montei ele com todas as peças possíveis. Tem gente que vai falar assim: ah, Michael, mas isso é sobrealimentado, você pegou lá na peça da puta que pariu. Irmão, o negócio é o seguinte: sobrealimentado não tem aqui na loja, tá? O sobrealimentado, o supercharge, não tem aqui na loja. Tem uns coletores de admissão de outros motores, mas não tem esse supercharge aqui, no, entendeu? Então fico ciente que eu já tô ciente, ah, e não comenta abobrinha não, que eu tô poucas. Vamos lá, vai meu filho, sai daí. Aê, vamos tirar o bicho daqui, colocar o bichão no seu devido lugar. Vamos pegar aqui a girafa, né? Pera aí. Vamos colocar a bicha aqui. A gente tem um monte de coisa pra resolver hoje ainda. Ah, moleque. Se liga no motorzão da joia. 0 km nessa carcaça velha, ó. Ixi, mano, já estamos ganhando 27 mil só de lucro. Mano, eu acho que esse carro aqui, sei não, viu? Dependendo do que esse carro pegar aí, eu vou... Eu tô sentindo que eu... Mano, eu tô cansado de ficar montando esse tipo de motor aí. Que isso, 1000 conto pra consertar a carroceria dessa? Pai celeste do céu! Nossa, aí, ficou bom pelo menos, né? Vamos tirar, já que eu tô aqui já, sem carcaça, o carro tá todo, né? Tá todo sem carcaça, todo arrebentado. Vamos já tirar tudo que eu tenho que tirar aqui. Ah, meu Deus do céu, eu esqueci que eu tenho que drenar isso daqui. Vamos lá. Não vou ficar perdendo dinheiro, é paia, né? Isso. Vou drenar o daqui. Não? Vai. Esse aqui já tá vazio? Ah, esse aqui tem que drenar. É só um que tá. É só um que tava precisando. Impressão minha, esse carro tem 2 caixas de fusível. Sacanagem. Tô drenando isso daqui também. Aí, ó. Pronto. Já drenei tudo. Agora eu posso arrancar em paz, né? Aleluia, irmão. Pra glorificar de pé. Isso aí. Tirar o outro aqui. Essa caixa de fusível é. Essa caixa de fusível aqui é nova, hein? É ou não é? É, eu tô sabendo que é, ué. Você sabe que é também. Deixa eu tirar isso aqui.
Oh, será que esse pequenininho aqui também sai? Aí também eu apelei, né? Aí também já rolou uma apelação ali pra minha parte. Pela minha parte. Vamos tirar essa caixa de fusível daqui. Tem que arrumar um jeito de tirar essa caixa toda, né? Ficar tirando só os fusíveis não, quer ver? Olha lá. Tem que tirar essa caixa de fusível toda aqui, ó. Tá pegando um pouco no motor, hein? Eu vou processar quem fez essa caixa de motor aqui. Foi muito mal feito. Ô, fabricante! Ou! Tá vendo? Vai cair o rolê aí, ó. Haja coração, tem fusível demais aqui nesse jogo. Mano, vocês me desculpem os vídeos que vocês estão vendo, eu tá bocejando demais. Vocês sabem disso, é porque, mano, eu tô tomando vários remédios, entendeu? E esses remédios estão me dando sono, é por isso, tá? Mas me desculpem. Se tiver te incomodando eu ficar bocejando aí, você fala, entendeu? Que aí eu não tenho o que fazer. Eu ia falar alguma coisa, mas não tenho o que fazer. Entendeu? Vocês vão ter que deixar dessa moral aí. Vamos lá, ó. Até eu acostumar com os remédios, até eu parar. Eu parar de tomar, entendeu? Mas é isso aí, vamos lá. Ó. Os caras conseguiram ver meu estômago agora. Beleza, mano. Fizemos tudo no jeito aqui. Vou arrancar esse filtro de ar aqui, que esse filtro de ar aqui tá uma benção também. Ó. Aí, ó. Filtrinho de ar. Tem algum patrocinador de energético que vier patrocinar também, pode ficar à vontade. Eu acho que eu posso tomar com o remédio que eu tô tomando. Que as coisas tá cara. Vamos lá. Ó, beleza. Aí, ó. Não, eu não quero esse café, não. Não. Café tá me dando... O café me dá uma depressão, gente. Pesada. Aí, ó. Eu entro em depressão quando eu tomo café, tá ligado? É um bagulho muito esquisito. Beleza. Vamos levantar isso aqui. Pera aí. Beleza. Vou colocar aqui, ó. Colocar um rolamento bacanérrimo. Esse rolamento aqui, eu não sei nem porque que eu procuro ele não, porque eu esqueço, mas ele não tem também não. Eu conheço até as peças que tem e que não tem, mano, no bagulete. Aí. Essa caixa de câmbio tá zero? Tá, mas não vai ser ela que a gente vai usar. Ah! A gente vai usar essa daqui, ó. A bruta, a boa. É, a de 3 mil conto cada uma. Beleza. Essa aqui mesmo. Será que esse carro pega, passa no a Ferrari, mano? Será? É o mesmo motor. É o mesmo motor. Então significa que, é, que pode muitas coisas acontecerem. Entendeu? Pera aí. Eu tenho esse cano de descarga aqui, ó. Todos eles têm aqui nessa loja aqui, ó. Aqui, ó. Tubo dianteiro, 2, tem. Beleza. Eita, que capa de vela. Abafador intermediário, também tem aqui. Esse motor vai ficar... Esse carro vai ficar bruto, mano. Vai. E o último não tem. O mais tranquilo que era pra ter, não tem. Ah, tá de sacanagem. Sacaneou eu agora no rolê, hein? A música que tá passando agora... Ai, que porra é essa, véi? Eu nunca acabei de comprar essa... Oh, meu Deus do céu. Oh, Carmecanic, ajuda eu aí, Carmecanic. Você faz eu comprar aquela peça toda vez e não faz eu usar. Atualiza isso aí, pelo amor do Senhor Jesus. Que eu vou dar um troço, eu vou rodar a baiana. Entendeu? Pô, mano, sacanagem, velho. Fiquei bolado, gastei uma grana na peça pra não usar. E é a segunda ou a terceira vez que isso acontece. É, ué, eu tô mentindo ou eu tô falando a verdade? Vocês que conhecem nós aí, vocês estão ligados. O Baragudê, o Baragudê, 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 eu. Olha como é que ficou feio. Cocinho ou não, cocinho. Cocinho ou não, cocinho. Ficou horrível, patifaria isso aqui. Beleza. Agora eu tenho que ver aqui qual que é o tamanho dessas rodas. É... É 200 e... É 20... 200...
255. Apesar que eu acho que essa, eu acho que a gente vai conseguir. A gente vai conseguir ter aquelas rodas, hein? É 20, né? Se a roda é 20, eu posso colocar a roda que eu quiser. É. Ou não é? Tá mentindo? Posso colocar a roda que eu quiser. Deixa eu ver aqui. Me aspira? Só fica. Desce, né? Ah, essa é bonita. Pera aí. Eu vou botar essas rodas aqui, rapaziada, ó. 4. Aro 20. Eu botei aro 20, mas eu não. Qual que é os pneus que eu tenho aqui? É 21, velho. É 21, velho. 21, mano. É 21. Agora eu tenho umas rodas aí também. Agora eu tenho umas rodas aí também nessa febre. Eu vou comprar essas rodas aqui, ó. Putz, agora já que eu tenho que comprar outras rodas. Vou comprar umas rodas diferentes. 21, pronto. Vou colocar. Vai ser pneu slick. Aí, ó. Deus abençoe que caiba. Que caibe. Caibe, caiba. Acho que é caiba. Vamos botar um pneu slick, por quê? Porque nós estamos botando um motorzão do bruto. Então nós temos que colocar uns pneus do bruto também. É ou não é, rapaziada? Pera aí. Aí, ó. Vamos colocar as bichas pra ver o que que pega. 255. Todas elas ficou 255. Tomara que não pegue na lata, né? Porque se pegar na lata, pegou. Porque também não vou fazer mais nada. Nossa, o cara abusado, né? Era patifaria, velho. Sacanagem, mano. Aí, ó. Então, uma cepa dos rodão. Tá parecendo Fórmula 1, tá não? Ó, rodinha de Fórmula 1, ó. É, ué, pneu soft. Esse aqui, ó. Quase aquele que matou o Hamilton. Ou foi o Verstappen que tentou matar? Não sei, velho. Que alguém que alguém quase morreu naquela pista de domingo. Quase morreu. Se não fosse o novo o ralo, né? Mano, se aquele acidente tivesse acontecido tipo uns 5 anos depois, 5 anos antes, eu acho que eu tinha morrido. Nossa, ficou umas rodinhas tipo de Velotrol, né, mano? Ficou indecente. Gostei. Beleza. Vamos então comprar todas as peças necessárias para esse carro. Quantos gramas? Ficou bonito, hein? Tô sentindo aqui que mais um talentinho eu podia jogar ele do jeito que tá aqui, ó. Desse jeito que tá aqui, eu acho que ele pega 600 km. Se eu botar uma asa, meu filho. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui, ó. Free imports goods. É esse aqui, ó. É esse. Vou comprar a carenagem. Vou comprar aqui, ó. Os retrovisor. Isso. Eu tinha falado dos vidros, mas vocês entenderam. Os farol. Aí. O que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui, não. Mas vamos comprar. Vou comprar também os farol. Para-brisa, para-choque, tem que ser cromadão, tem que ser comprar o cromadão, aí, cromadão, tudo cromadão, eu não sei nem o que eu tô comprando aqui, mas é que eu tô comprando tudo que tem dentro desse carro,
Eu tô. Que é isso aqui? Porta. Direita B, direita C, direita F. Vou comprar B. Eu não sei qual que é a diferença. 3 mil isso aqui, ó. Opa, os vidros. Isso. Eu gastei uma nota nesse carro aqui, doido. Queria falar não, mas... Nossa. Meu pai celeste. Pera aí. É assim mesmo? É, né? Doideira, como é que monta? Ha, já tem a frente do bagulhão. Pera aí. E a roda ficou certinha. Pelo menos é o que eu tô vendo aqui. Tomara que continue. Olha como é que ficou bom. Isso aqui. Ah, cromado da cor do carro. Vou colocar da cor do carro. Beleza. Nossa, mano. Que carro futurístico, né? Vou colocar aqui, ó. Nossa, colocar os canais de descarga, poucas. A traseirona dele é bonita, né, véi? Aí, ó, 100%. Mano, esse carro vai ficar com a cara de mal. Eu vou botar esse carro brancão, mano. Se eu não botar a rosa, eu tô que se foda, ó. Vai ver que doideira. Aí. Ó. Carona de mal do bicho. Ele é feio não, mano. Ele é bonito. Eu teria um carangão desse. E você teria também? Mentira. Mentiroso. Eu sei que você tá mentindo. Eu sei que você tá mentindo. Mentira, mentir lá na cara do caralho, hein. Olha, olha. Aí. Beleza. Acho que deu tudo certo, hein. Deu tudo certo? É mais ou menos, né? Pera aí. Deixa eu colocar esse carro aqui. Porque eu acho que não deu muito certo, não. Eu acho que não deu muito certo, não. Apesar que o bicho é bonito, hein, velho. Oi? Nossa senhora. E todo pretão assim, ficou style. Tá faltando alguma coisa aqui dentro, tá não? Eu sabia que tá... Nossa! Caramba! Mano, carangão de luxo! Vai me dizer que não é carangão de luxo. E o negócio é do lado de cá. Você acha que esse carro... Nossa, 106 dígitos já, mano. 6 dígitos! Eu nem acabei de montar esse carro ainda. Ô, louco, som. Vamos acabar lá, vamos acabar lá. 6 dígitos, carangão no rolê. 6 dígitos. Ele tá doido. Deixa eu ver o que, que tem aqui que tá faltando. Ah, tá faltando tudo ali em cima. Ah, não, tem um tanque de combustível também. Deixa eu já. Deixa eu já mexer no tanque. Puxa, é bruto, hein. A carroceria ficou verde, só avisando aí, viu? Quem tá trabalhando em cima dentro desse carro aí, que eu não sei quem que é, que o cara é doido, né? Mas assim, só avisando que, entendeu? Tem algo errado nesse carro aí. Queria falar não, mas já tô falando. Bomba. Bomba, para dançar este aqui é bomba. E a mulherada se joga assim. Pelo menos eu não precisei gastar... Eu já gastei os pneus que eu já tinha comprado, né? Assim, não tá largo o suficiente pro carro, né? Porque pelo que eu tô vendo aqui ainda tá faltando um pedaço. Mas é isso aí. Tá bom. Eu acho que ele tá bonito. Tá feio não. Aí vai de você. Mas eu acho que ele tá interessante. Acho que ele tá interessante. Só que a roceria verde tá, ó. Uó. Horrível. Nu, que doideira, velho. Olha que louco, mano. O bagulho sai daqui, ganha A, ó. Opção. Pô, cara, eu sabia que tava faltando a suspensão, mano. Tá faltando a caralha da suspensão. Poxa vida. Pera aí. Dianteiro. Aí, dois dianteiro. Vai ver nas molas aí, você dá ideia, viu? Aí, aqui, ó. Duas molas. E... Aqui, ó. Duas desse aqui. Sabia que tava faltando alguma coisa. Acontece nas melhores famílias, tá ligado? Vamos lá. Enquanto isso, tem um freio servo novo? Não tem, né?
Tô pobre. Ô, velho, eu vou tirar o dia pra restaurar essas peças que eu tô tendo aqui. Eu tô cheio de peça pra restaurar, velho. Cheio. Eu dei uma restaurada nas peças aqui, mas ainda tá faltando umas. Tá ligado? Aí eu tenho que fazer isso aqui pra ver o que que pega ainda. Aí. Sabia que tava... Ai, que desgrama que é essa? Ah, mano, sério que é o Wishbone, mano? Nossa, véi! Eu não tô acreditando num bagulho desse. Que eu comprei as comuns. Pelo menos tem duas comuns aqui. Se caso voltar um outro carro aí, né? Nós estamos cientes que tem que... Ah, mentira. Eu tô bolado. Eu tô só ódio, tá ligado? Eu tô só ódio. Vamos lá. Lá vai eu de novo. Agora vai, irmão. Agora vai. Aí, ó. Foi. Beleza. Mano, deixa eu restaurar um bocado desses bagulho, desses reservatórios. Ah, os reservatórios não ajuda, né, mano? Pera aí, aqui, ó. A carcaça do ventilador. Deixa eu restaurar isso aqui. A gente já tem um radiador já meio que pronto. Beleza. Aí, ó. Aí, ó. Isso. É, galera, a única coisa que eu não consegui restaurar... Opa, tá 95. A única coisa que eu não consegui restaurar foi os reservatórios. Os reservatórios eu vou ter que comprar tudo mesmo, porque é a vida. Acontece nas melhores famílias, tá ligado, né? Deixa eu ver. Eu servo o freio, consegui. A bomba BS também tá no jeito. Tem até outra ali de reserva, que eu sou o bichão. Aí, ó. Tudo zerinho. Beleza. O que mais tá faltando aqui? Aqui, ó. Esse reservatório eu vou ter que colocar. Aqui, ó. Esse radiador eu consegui restaurar. Consegui restaurar a carcaça e os ventiladores também. Isso é muito bom. Consegui a caixa de fusível. Só os fusíveis que não, você tá ligado, né? Porque aí a vida seria muito fácil, tá ligado? Aí, ó. Eu tenho que botar uma bateria dessa pra carregar. Que eu vou ficar gastando dinheiro com bateria, não. Isso aí. Colocar aqui os reservatórios. Comprar esse. Ah, eu tenho aqui o filtro aqui também. Consegui o filtro. E esse. Vou comprar os reservatórios logo de uma vez. Aqui eu tenho que colocar todos. Reservatório. Mais um reservatório. Mais um reservatório. Beleza. Coloquei. Coloquei. Show. Tenho que mexer com a caixa de fusível. Tenho que comprar um filtro aqui também, que é a vida. Mano, essa vida nossa é de trabalhador. É um caso sério. Estamos aqui, ó, pelejando pra tentar deixar um carangão pronto. Pra ver o que que pega. Coisa e tal. Vamos ver se a bateria já tá carregada. Se tiver carregada, melhor ainda. Isso aí, ó. Bateria aqui, rapaz, é super charge, é charge turbo charge, não é isso? Carregamento rápido, ah, vai vendo, turbo charge, beleza. Agora eu tenho que vir aqui na loja elétrica, porque eu preciso excluir tudo isso aqui, isso, que agora é os fusíveis do satanás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 13, 14. Tomara que eu copie tudo certo. Se eu não copie tudo certo, você vai ver o que eu vou arrumar aqui, ó. Ó, dois desse. Mano, essa parte do fusível ficou legal. Mas depois que você faz o quarto carro, começa a ficar tão chato. Porque é uns fusíveis sempre diferentes. Você não consegue saber o que é os fusíveis na mão, não, tá ligado? Um bagulho muito doido. E aí, gente, a gente começou no hardcore. Que bom que a gente ainda tá conseguindo alguma coisa no hardcore, né, velho? A gente tá conseguindo. A gente é uns bichão. Será que alguém começou o carro mecânico no modo hardcore e não conseguiu terminar? Se você é um desse, se você não conseguiu ir pra frente nesse modo hardcore aqui, deixa aí nos comentários. Eu vou adorar ouvir de você. Só que vocês é o seguinte, mano. Vocês não falam as paradas que acontecem na vida de vocês. Aqui, comigo não. Comigo vocês estão vendo que tá dando merda, vocês estão rachando a taquara. Mas vocês não contam as piadas, não contam as paradas ruins da vida de vocês pra eu ficar sabendo também. Deixa aí nos comentários se você tem alguma coisa. Conta aí, fala assim: Michael, eu joguei o modo hardcore e andei pra trás, mijei no Guaraná. Aí eu vou rachar a taquara, igual você faz comigo, tô brincando. Olha o cara ruim, né, mano? Cara ruim, mano. O sinal do Microsoft não vale nada, ó. Certeza. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ai, irmão, esse bagulho do fusível aqui. Vou falar um negócio pra você. Ai, meu sono vem, mano. Eu deito na cama e não tenho sono, você acredita, rapaziada? Isso é média aí, fabricado na China, é assim mesmo. A caia é com você. Passa não. É, esse final de semana é aniversário do Biluzão, rapaziada. Vou lá prestigiar ele. Como é que é? Ô, Biluzão, eu vou comer seu bolo. Ha, ha. Por que que não fechou isso aqui? Cadê, velho? Por que diabos? Ah. Tava faltando um filho abençoado. Que vai 76%. Porque eu não vou colocar mais aí, não. Beleza. Vou pular o bônus de condição aí, porque... aquilo ali eu não vou comprar, não. Sério. Aí. Mano. Eu acho que vai, hein? Não é possível que eu vou tomar pau num bônus de condição por causa de um fusível, mano. Aí onde é que eu vou? Nossa senhora. Beleza. Vamos abastecer agora os bagulhos. Primeira coisa de tudo, eu vou botar o óleo. Porque toda vez eu esqueço esse maldito desse óleo. Tem que botar, né? Tem que colocar. Bru, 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 bru. E beleza. Aqui, ó. Vou colocar aqui também o Brake Fluid. Fluid Brake. Tá ligado? E voltando no assunto do aniversário do Bilu. Eu vou lá. Vou lá e tal, colocar uns ovos na cabeça dele, coisa e tal. Você tá ligado, né? Que é aquilo tudo. Cantar, eu vou comer seu bolo. Tem umas músicas da hora, né, velho? De aniversário. Pois é, eu vou cantar essas músicas tudo pro Bilu lá também. O Bilu tá chegando quase, tá fazendo quase 40, mano. Então, 38, eu acho, se eu não me engano. 39, 36, sei lá. Eu sei que tem uns 30, quase 40. Vamos lá, daqui uns dias eu vou fazer 30, mano. Fazer 30 o ano que vem. Aí é o dia de todo mundo cantar. Ah, eu vou comer seu bolo. Ah, oh, Michael, eu vou comer teu bolo. Aí, beleza. É isso aí mesmo. Tá faltando um pouquinho, mas não dá nada não. Beleza. Eu acho que o carro tá todo em riba. Vamos levar ele aqui pra fora. Porque eu tenho que comprar um... eu tenho que tirar esse interior aqui. Eu acho que eu tenho uns bancos zero aqui. Eu não vou ficar muito nesse carro aqui, não. Aqui, ó. Já vou colocar aqui, ó. Um banquinho de couro. Aí, falei que eu tinha um banquinho de couro aqui do jeito. Ó, só não tem um volante. Pera aí que o volante eu compro. Nossa, eu tô quase instalando esse volante aqui. Que ódio, vô. Que ódio. Esse aqui mesmo. Tem sorte que eu quero pelo menos um bônusinho. Não instalava aquele volante lá mesmo. Aí, 100%. Olha.
Você tá maluco? Para um bagulho desse aqui, ó. Do jeito que tá aqui. Do jeito que tá aqui, ó. Para um bagulho desse do teu lado e fala assim, entra aí, moleque. Pode correr, irmão. Pode correr, tá? Não quero falar nada não, mas pode correr. Que bagulho é doido. Beleza. Vamos trazer aqui, ó. Agora é hora de deixar ele menos bandido. Olha, que cor bonita, rapaz. Unha. Ficou sucessão, hein? Eu vou deixar essa cor dele aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Nossa, esse camaleão, se liga. É a cor do momento. O metalizado ficou bonito. Mas o camaleão... Não, deixa eu ver se tem alguma coisa. Vai ser o camaleão mesmo, e que se foda. Camaleão com as rodas pretas. Eita, nossa senhora. Ficou indecente, mano. Ficou bom. Gostei da cor. O que vocês acharam? Os caras vão falar, nossa, Michael, que cor, merda. Foda-se, mano. Que não ajuda. Véio, nem Jesus ajudou, agradou todo mundo. Eu vou agradar? Ah, me erra, né? Eu já cansei disso. Já cansei de tentar agradar todo mundo, tá ligado? A graça é foda, mano. Ó, aí, ó. Coloquei aqui um zero. Olha. Aí, ó. Alinhadinho. Pra não ter BO, pra eu ficar andando com o carro desalinhado, não. Isso. Tem que ficar andando com o carro alinhadinho. Lá nisso tem que alinhar a BM, ó. Ela tá puxando pra esquerda. Puxando. Botar um pacote de arroz da direita fica bom. E esse farol aqui, doidão também. Oi, alinhado. Nossa, esse aqui tá alinhadinho também, ó. Tortão pra direita. Tudo alinhadinho. Agora nós vamos ver quantos quilômetros por hora essa jossa vai pegar. Se eu não tiver esquecido nada, que é muito difícil eu não esquecer nada. Mas, quem sabe? Eu já vou botar aqui esse carro, tem quinta. Eu vou botar 610 ali. Eu tô assim, ultimamente eu tô assim. Porque o carro tinha 800 cavalos. Ó, o carro tinha 703 cavalos. Quantos cavalos agora ele acha que vocês têm? Vamos ver. Vamos ver. Haja o coração. Tomara que dê alguma coisa, né? Tá, que pariu! Pegou 557 cavalos a mais. Assim, eu quero ver do que esse carro é feito. Vocês querem ver do que esse carro é feito? Ixi, eu tô entrando do lado errado. Você já percebeu que o banco da novinha fica mais pra trás do que o seu? Não sei por que não. Mas, né? Deixa eu ver o ronco. Pera aí. É o ronco do... É o ronco da Ferrari, pista de velô. 523 km por hora pegamos com a Ferra. Vamos ver quanto que a gente pega com esse. Aí eu quero ver de vocês. Você merece o like, né? Montei o carro todo que não vi, pá, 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 então saiu. Vamos ver. Na órbita da Terra. Tá preula. Eita! Oi! Opa! Pera aí que... Tá com um cara que vai pegar mais, hein? Tá com um cara que vai pegar mais, velho. Você tá maluco. Não, aí eu bati, né, velho? Eu bati. Mano, 458. Pera aí. Pera aí. Pera aí, que é porque eu não peguei a potência necessária. Vou dar uma resinha. Foi, agora foi. Agora foi, hein? Meu Deus, mano, olha essa velocidade.
467. Eu vou voltar na oficina que eu acho que ele pega os 500. Tenho quase certeza que ele pega os 500. Do mano, motor, o motor da de Ferrari. Eu sabia que esse motor era do satanazeiro. Mas não sabia que, tá ligado? Que todo carro que eu botar ele, a gente ia descobrir um segredo. Esse motor, todo carro que eu colocar ele, velho. Imagina nós colocar esse carro aqui no carro mais levinho que tem aqui. Nossa, vai ser doido, hein? Conta o like de vocês. Tem que contar o like. Se eu não contar com o like, fica difícil. Vamos lá. Vou mexer na relação aqui, ó. Seguinte. Tenta trazer ele um pouco mais pra realidade. Não muito. A gente precisa que ele passe a Ferrari. A Ferrari meteu foi 523. Se ele fazer 529, ele já tá no páreo. E lá vai eu achando que eu tô aqui em casa. É o daqui, é aqui, ó. Isso. Será que pega, mano? Eu acho que não. 523. A Ferra pegou 523 nesse bagulho, mano. Eu duvido que ele pegue isso tudo. Dá ouvido, ó. De primeira, eu acho que não pega mais só por causa da pista. Bora. Bora. Agora é pra acelerar. Tá maluco. Onde é que eu fui? 470. Ah, vou tô caindo no limbo, velho. Eu achei que dava pra descer ali mais no limbo ali. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo vir daqui, ó. Tô vindo aqui, eu vou pegar uma velô melhor. Se eu vim daqui, ó. Se eu vim daqui, a velô vai mais violenta, ó. Eita preula. Mano, 470. 470 eu acho que ele vira top 2, não vira? Hã? É porque ele não tem o mesmo aerodinâmica que a Ferrari, né, mano? Tá explicado essa fita aí também, vocês estão ligados. Ó. Nossa senhora. Bicho decente, velho. Opa. Vai. Mano, você perde o controle com ele muito fácil. Ó o mortal pra trás, que lindo! Duvido você fazer isso. Duvido. Isso aí você não fez ainda. Isso aí você não fez ainda. Merece o like, mortal, cara. Olha lá, a última, hein? Fechei, fechei. Opa. Fechei, fechei. Fechei, foda-se. Mano, é difícil controlar. É difícil. Ele é mais difícil de controlar que a Ferrari. E a Ferrari pega 500 fácil. Ele pegou 470. Ó. Se eu não solto o pé ali, você não vê, não. Aí, vai. Quinhentão, velho. Vai. Chega na quinta, mano. Ó, pera aí que eu acho que eu sei o que eu vou fazer. Eu vou voltar à oficina só pra eu mexer um bigulinho. Um bigulinho. O que eu vou fazer? Eu vou adicionar mais duas marchas, certo? Mais duas marchas e vou diminuir aqui, ó. Vamos ver se assim ele vai empurrar um pouco mais.
Tomara que empurra, né? Tomara que empurra. Botei mais duas marchas do jeito que vocês pediram pra eu fazer na Ferrari, eu vou fazer com ele. Adicionei mais duas marchas. Bora. Agora eu vou conseguir distribuir o peso, hein? Beleza? Assim, distribuir o peso não, né? A potência, no caso. Ah, véi, 450, perdi o controle do carro. Sério, eu não tô acreditando num bagulho desse. Pera aí. Vai, agora vai. Demorei a acelerar esse carro agora. Acho que ele não pega 500, não. Passou os 471. Ele tava 470 e agora pegou 471. Eu acho que eu não consegui fazer ele pegar 500. Pra eu conseguir fazer ele pegar 500, eu tenho que fazer outra coisa que eu não sei o que é. Sei lá, pera aí. Mano, ele perde a porra da traseira. Eu fico com ódio no meu coração, véi. Não vai. A última tentativa. Última. Não passa disso não. 474. Rapaziada, o que vocês acharam do vídeo? Não esquece de deixar bastante like. Muito obrigado pelo acesso. Fiquem com Deus. Até a próxima e valeu. Ah, pera aí. Não mostrei pra vocês quanto que ficou. 123 mil aí de lucro. Deixa o like. Que agora nós chegamos a 400, quase 500 mil. É nóis. Valeu.